Fala galera, que fala que é o Recrest, trazendo aqui mais um vídeo de Live Batman 3 junto com o Enzo Gamer. Fala galera, aqui quem fala é o Enzo Gamer. Eu estou jogando com o Recrest Lego Batman 3. Olha. Ah, precisa do hobby. Ah não, esse daí é da. Ó. Galera, a gente está em uma missão contra o eu ia falar Duende Verde. O Lanterna Verde. Será que... Então, não, olha aqui uma coisa legal, ó, vou virar um mutano. Galera, já que a gente vai... Aqui, ser... ó, não, ó, tá vendo eu? Uhum. Virei um ratinho, entrei, isso aí. Desbloqueou o Homem Elástico. Eu quero ver, achar o Homem Elástico, galera. Precisa do Matmininho. Que favor, que ele quer? Ele quer uma máquina. Galera, ele quer um tipo de máquina. E galera, eu quero achar o Homem Elástico. Para de mexer a tela, por favor. Mas eu tô tentando achar o Homem Elástico. Tá, ele tá praticamente no comecinho. Aonde? No comecinho da coisinha. Ó, vai pra lá. Aqui! É o Homem Borracha, galera. Eu tô sempre... Ô, cara! Homem Elástico é um tipo de nome do... Pro... B. Pro Senhor Fantástico. O Senhor Fantástico. Eu sou o Fantástico. Nossa, não, o Senhor Fantástico é da Marvel. Eita, eu voou. Nossa. Olha aqui, ó, como ele monta rápido. Precisa daqui puxar aquele negócio. Eu não sei como é que o Lanterna Verde nem liga porque a gente saiu da coisinha dele, né? Do escudo. Puxei. Cadê? Aqui. Precisa apagar o fogo e sugar esse lixo. Eu sou o... Galera, eu sou o Deathstroke. Oh, exterminador. Tentar posso... acertar ele. Ai. Não, não. Puxei. Dá. Puxei. 4. Vai aparecer o personagem ali. Se eu não estava vendo nada... Vou tentar vir aqui. Puxe. O que é pra fazer aqui? Eu vou ver. Tô chegando aí. Ah. Que isso? Aí. O que fazer aqui? Tá aberto aqui já. Eita! Foi você, né? Ah, sou eu. Ué. Será que deu um bug no sistema? Era pra aparecer, mas não apareceu. Olha um mini kit ali, ó. Um mini kit ali, ó. Onde? Ali, ó. Depois do fogo. Apaga o fogo. Vou pegar. Apaga o fogo. Como? Usando a Calman. Não, tá mais pro lado, eu acho. Aqui, ó, o Aquaman. Quer que eu pegue? Peguei já. Ah, esqueci de falar o objetivo que a gente ia fazer hoje. A gente vai liberar personagens, galera. A gente vai liberar personagens. Ué, já que eu tô com o King de Flash, só rapidinho. Eu vou aqui, ó. Eu já dei oi pra ele. Ele quer ter um tipo uma máquina. Uma máquina. Pra que essa máquina, né? Sei lá, em todas as missões tem o Batmirim pedindo alguma coisa. Fica por ali, pede uma privada. Ele quase já pediu. Não tô aqui, dinheiro. Ó, será que é aqui? X. Aí, ó, aqui, peguei a máquina. Sei lá, uma máquina fotográfica. Nossa. Mano, o Batman. Eita, liberei o mutano? De novo? Sei lá. Agora é aqui. Só que não, tipo, bugou o sistema, sei lá. Quebra tudo, vê se você consegue. Ó,
vou ver aqui, ó. Tenta aqui, que... aqui. O quê? Peraí. Aqui tem isso. Ali, ó, ali, ó. Ah, isso daí é a máquina. Tenta sugar aquilo. Acho que é isso. É uma máquina que tira a sujeira. Só que, galera, não tô conseguindo. Eita. Ah, não. Isso daí aqui é outra coisa. Isso daqui é lanterna verde. Eu vou tentar matar esse cara. Acho que é isso. Eu consigo voar. Ali em cima, ó. É aqui em cima. Ai. Ai. Eu vou morrer. Aí. Eu quase morri por não conseguir pular. Essa máquina tá bugada. Aqui, ó. Vê aí, ó, se tem alguma coisa pra fazer aí. Aqui, ó, tem alguma... Não. Qual eu escolho? Sei lá, acho que é pra fazer... Ah, entendi. É pra conectar, ó. Conectar o... Isso, tá certo. Agora... É o outro lado. A qual eu aperto? Não, pera aí, ó. Vou chegar aí pra te mostrar. Vou atirar um raio pra onde você deve ir. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Você coloca o mouse aqui, ó. Isso. Agora aperta X. De novo. E agora? Não, de novo no mesmo lugar. Aí. E? X. Que? É. X. Pronto. Agora é o próximo. Você vai fazer a mesma coisa. X. X. Aí. Agora é do meio. X. Fazer. Isso. X. X. Pronto, agora é o do meio, literalmente do meio. Aí. Não. Volta. Aí. Pronto. Agora só tem o último. Agora você entendeu o que tem que fazer, né? Uhum. Peraí. Vamos começar aqui. Esse. De novo. Aí. Aí aqui. Aí e aqui. Não. Isso. Aí. Galera, conseguimos os três. Muito legais. Uma musiquinha. Cara, o que que é isso? É um PC? Tenta ir naquele... Deixa eu ir. Tem mensagem? Eita! Ah, não era pra fazer isso. A gente perdeu um personagem. Depois a gente tenta. Tô triste. Burris. Mas ainda tem um outro. Tá gravando aí. Tá gravando. Vai. Vai. Pronto para voar, se quiserem inverter os controles de voo, pode alterá-los acessando o menu de opções. Não quero. Como assim? Voar. Foi. Eita. Depois a gente, galera, quando a gente vai, depois da gente pegar esse personagem que tá aqui perto, a gente vai dar um corte pra poder pegar o outro personagem que a gente perdeu, né? Tem um grandão aqui correndo. Vai, você tá. Já matei todos. Poxa, não esperou. O que de flash é. É você o. Você é do flash. Não.
Eu vou tentar achar o Deadpool que o Renato criou. Não tem o Deadpool aí. Não? Ah, então é um outro. Que isso, véi? Eu não sei o que tem aqui. Olha que não era aquilo que a gente queria. 4. Vem, vem. Precisa daqui, ó. Peraí. Já te veio. Batman, Cyborg e o Coringa. Superman. Vem logo. Peraí, a setinha. Morri. É esse Batman que faz pim, pam? É. Apareceu a seta, mano. Cadê? Vai aparecer de novo agora. Ah! Clara, sabe o Batman dos quadrinhos? Então, vai aquele pam, pam. Ah, então, aí o Recraft me falou, aí olha. E esse é o Batman de 1966. Legal. Bem. Não tem que liberar, vai ser só essa fase, né? Tem um cara aí te batendo. Apo. Longo. Sei lá o que é isso. Apo. Aqui. Ah, é só tirar o raio. Onde você tá? Aqui. Nossa, congelei o cara. O meu nome é Barry Allen, chame de The Flash. Preciso achar o Flash. Nossa, eu sou tão rápido que não consigo. Meu, olha a velocidade dele pra subir dessas escadas. Depois dessa, eu vou até virar a Mulher Maravilha. Nossa, olha aqui quando você fica apertando o B. É só que aí. Tá bem feito. Só que tipo aí. Mano, onde é que tá aquele personagem, mano? Aqui. Direto na alavanca. Não precisa conectar. Ó, vem aqui. Isso. A gente tem que ajudar eles. Sei lá. Poxa, eu sou o Coringa. Eu que sou. Nossa senhora, mandei o cara pro alto. Eu também. Ai. Já entendi o que tem que fazer. Tem que avançar, não.
Não, você tem que ir com tipo invisível. Qual? É que, sei lá, pega o ciborgue. Segura o Y. E procura ali, ó, desse lado aqui, ó. Do outro lado. Aí, não. De baixo. Opa. Esse? Mais pra baixo. Aí. Pode ir. Ninguém suspeita de uma máquina de lavar se mexendo. Me tortura, tá? O bozão, né? Aí precisa do ciborgue normal aí. Libera pra mim, acho que o normal. Tô trancado. Peraí. Aqui, ó. Traje magnético. Anda. Aí, tô indo. Ai, ai. Pega a metralhadora. Peraí. Pô, me ajuda aqui. Eu tô no... Ah, já sei. Batman, traje elétrico. Pronto, agora eu não tomo choque. Como fazer aquele negócio? O quê? Lá aquele círculo. Você tá com um outro coringa. Ai. Qual é o coringa também? Peraí, voa, só pra melhorar a tela pra mim. Voa. Isso, obrigado. Do Superman. Aqui. Você é quem? Vou chegar aí. Tô chegando. Destrói isso daqui. Já sei. Quase morri. Ah, é aqui, ó. Consegui. E cadê o... É esse coringa que tem... O quê? Os trajes. É. Cadê o personagem? Essa é a pergunta que não quer estar lá. Olha eu, né? Tô subindo aí. Ah não, você que tem que descer. Vem. Aqui, ó, do outro lado. Tem uma escada aí, não tem? Aqui, ó. Isso, tem uma escada aqui, ó. Desce aqui. Aqui. Outra cobra aí. Cobra? Essa cobra aí. São mãos do Brennick. Brennick feio. Mata, já matei. Como todos. Eu entro? Aí. Entra, ó, a porta aí aberta. Aí, agora sim. Não, peraí, volta. Tem dinheiro aqui. Ó o dinheiro. Destrói tudo, tem que ser ganhar dinheiro. Opa, Super Drew.
Homem-Aranha. Mentira. Oh! Ai, cara. O que eu for rápido? Moeda. A moeda? Ai! Descobri que quer me matar. Descobri o que tem que fazer. Tá me vendo? Acabou! Isso é o Batman normal? Isso é o Batman futuro. Água. Precisa congelar. Congela. Cadê o Batman? De jeito. Ai. Congela. Me ajuda aqui. Bate aqui. É só você ficar apertando o A. Eu sou do gelo? Não. E agora? Agora você é do espaço. Meu Deus, tem muitos carinhas aqui. Mataram. Meu Deus, é um spawn. Preciso do Coringa aqui. Traz de flor. Ai! Alice. Caraca, mano, essa missão é grande. Meu Deus, já deu quase 20 minutos. Ali, o personagem ali, você viu? Uhum. A setinha. Vamos liberar rápido e sair. Pra gente jogar o Lego Marvel. Ali precisamos do Robin. Cadê o Robin? Tá aqui, Robin. Magnético. Depois de 15 anos procurando o personagem. Consegui. Eu vou ser um grandão mesmo. Precisa do Batman agora. Eita, Batman. Sonic. Personagem, quem sou que é? Sou Capitão América. Sei lá, parece a Harpia. Olha o Capitão América aqui, ó. Novo Capitão América da DC. Eu sou um homem de ferro. Que isso? Eu sou o Mercúrio. Bom, mas a gente já conseguiu. Vamos sair então pra jogar? Hein? Eu sou o Kid Flash. Oi, galera, beleza? Eu sou Flash. E eu construo rápido. Legal, cara. Okay. Vamos então, vamos. Olá. Vamos liberar, sair da missão. Peraí. Então. Vamos sair da missão. Peraí. Herói de verdade. Yeah. Vai logo então. Só deixa eu achar uma coisa. Coisa. Onde tu estás indo, homem? Aí, abriu um negócio. Um cara te socando. Sou matei. Vamos então. O que é aqui? Aqui é isso. Adeus. O jeito novo. Oh! Peraí, você não morre? Não. Esquenta aí. Eita, você tá gelado. Vai. Vamos finalizar então. Pô, sou Uhum. Então, galera, o vídeo
prazer ficar por aqui. Se inscreva no canal, like no vídeo, favorite o vídeo e... Falou!